Hoje eu tô aqui pra enaltecer a Greta. Oi, oi, eu sou a Adriana, do Redatora de Merda, e hoje eu vou falar sobre três filmes incríveis e uma mulher ainda mais incrível. Vou falar sobre o filme Lady Bird e uma possível trilogia não oficial da Greta Gerwig. A Greta é uma atriz, roteirista e diretora. Ela nasceu em 83 e ela dirigiu Lady Bird. Vocês me pediram muito pra falar sobre esse filme aqui. É um dos filmes que está mais bombando aí nas premiações e Oscar 2018. Tem indicação pra melhor filme, melhor atriz coadjuvante, melhor roteiro original e melhor direção, mais uma mulher, né? Porque são cinco mulheres em 90 anos de Oscar, sendo que só uma ganhou. A Greta escreveu e atuou em Frances Ha e Mrs. America, que eu vou falar deles daqui a pouco, porque eles seguem uma certa sequência, que eu acho que pode ser considerada uma trilogia autoral da Greta, mesmo que não seja oficial, né? Porque ela não confirmou nada disso, ninguém está falando sobre isso, enfim. Vou começar com o último deles, que na trilogia seria o primeiro, que é Lady Bird. A estreia desse filme foi adiantada porque era prevista para abril, mas com todo esse bafafá do Oscar, adiantaram a estreia, a gente agradece muito, então dia 15 de fevereiro está nos cinemas. E era um filme que estava dando o que falar meses atrás, porque ele tinha 100% de aprovação no Rotten Tomatoes, ou seja, era um filme 100% positivo para os críticos, né? Não que isso importe pra gente, porque quem aí tá ligando pra opinião de crítico, a gente gosta mesmo de gostar por nós mesmos. Enfim, o filme continua com 99% de aprovação no Rotten e ele tem 94 de nota ali no Metascore, então notas muito altas. O filme se passa no ano de 2002 na cidade de Sacramento, que fica na Califórnia, Estados Unidos. Por curiosidade, é a cidade onde a Greta Gerwig nasceu. Então a gente tem uma jovem, uma estudante, a Christine, que é interpretada pela Saoirse Ronan, que está belíssima, maravilhosa nesse papel. Temos aí a indicação de melhor atriz para comprovar. E ela gosta de ser chamada, ela se autodenomina como Lady Bird. Ela tá no último ano do ensino médio, naquele conflito de não saber o que fazer, qual carreira seguir, qual faculdade ir. Ela quer sair da cidade, ela quer ir para Nova York. E todo esse desespero, essa gana, essa procura por algo maior que acontece nessa fase. O filme vai trazer muito pra gente a convivência da Lady Bird com a família dela. Tem o pai que ela se dá muito bem, que ele vai ficar desempregado. Tem o irmão dela e tem a namorada do irmão que mora na casa dela também. E desde o começo é muito claro ali, a gente consegue perceber um relacionamento conturbado entre mãe e filha. Quem interpreta a mãe da Lady Bird é a Laurie Metcalf, que também está indicada ao Oscar de melhor atriz coadjuvante aqui em 2018. Outra curiosidade também, nesse filme temos Timothée Chalamet, que fez Me Chame Pelo Seu Nome, que já falei aqui no canal, caso vocês queiram ver, tá aqui o card. Então a gente vai acompanhar um relacionamento conturbado ali entre a mãe e a filha, uma coisa sufocante, cheia de pressões e tudo mais. E é um filme que traz vários momentos comuns na vida de um jovem, situações que têm uma grande identificação, situações talvez que você vá sentir um pouco de raiva, porque você sabe que não é para ser assim, mas é condizente para o período que ela está vivendo. E principalmente, acho que a grande chave desse filme é o amadurecimento. É difícil falar sobre qualquer coisa porque é um filme muito simples, é uma trama muito simples que ela precisa ser extremamente sentida. A jornada, sim, é muito importante, assim como a vida, não é mesmo? Se eu falar de fatos específicos, vai acabar perdendo a graça, porque o que importa mesmo é todo o contexto, todos os momentos acontecendo ao mesmo tempo. E é assim, basicamente, que a gente vive sempre. Lady Bird, A Hora de Voar. Esse subtítulo aqui que veio pro Brasil diz muito. É um filme bonito, esperançoso, engraçado e que vai te fazer, assim, se emocionar em alguns momentos, sentir uma vontade de chorar às vezes. É uma história que muito provavelmente vai te fazer sentir vontade de ligar pra sua mãe, de abraçar sua mãe, de resgatar alguma memória. Eu vi uma entrevista com a Greta e ela disse que pode parecer muito, assim, mas o personagem não é autobiográfico, mas que teve grandes inspirações em coisas que aconteceram com ela, assim, ela acabou levando pro filme. Por favor, assistam Lady Bird, ele passa uma sensação muito rica de amadurecimento com relação à vida. Acho um filme muito necessário também, principalmente para essa geração. Se Deus quiser, a Greta vai ser a segunda mulher a ganhar um Oscar de melhor direção. Daí, saindo do ensino médio, entrando na faculdade, temos Mistress America, que é um filme de 2015. A Greta Gerwig escreveu e atuou nesse filme, e ele é dirigido pelo Noah Baumbach. A personagem Tracy tem 18 anos, é interpretada pela Lola Kirk. É uma caloura bastante solitária na faculdade de Nova York. Ela mudou de cidade, está ali um pouco sozinha, sem conhecer muita gente ali na cidade zona de Nova York, incrível, maravilhosa. A mãe fala com ela no telefone: por que você não liga pra Brooke, que é a personagem da Greta? A Brooke é uma futura meia-irmã da Tracy, já que os pais dela vão se casar. A Brooke tem 30 anos, toda aventureira, se mete em várias coisas muito loucas. Tem um lance muito forte com a idade, porque ela tem 30 anos e ela não se sente com 30 anos. Os
30 anos de padrões impostos pela sociedade, de como uma pessoa de 30 anos deve ser, do que ela deve ter, das conquistas, que tem que ter uma vida direcionada e não sei o que, essas coisas todas. Então a Brooke tem vários conflitos, sem ser exatamente conflitos, pelo menos na primeira impressão. Algumas confusões, algumas indecisões, coisas que ela quer e tem medo, inseguranças. Então é legal porque a gente vê a Brooke e a Tracy, que são em extremos ali, elas são muito diferentes uma da outra, caminhando juntas para uma fase adulta, quer dizer, uma fase de crescimento. É um filme muito leve, extremamente divertido. Eu passei mal de rir com a Brooke, meu Deus, me identifico demais com essa mulher. Mistress America traz à tona o amadurecimento, a busca pelos sonhos, a busca pelo que você acredita, confronto com o passado, o acerto de contas, responsabilidade, amizade, família, com um discurso lindo e revigorante no final. Você se sente bem com o discurso. Eu não sei o que dizer, é muito bom. E agora, bem-vindos à fase adulta, vamos falar sobre Frances Ha, um filme de 2013, que é também dirigido pelo Noah. A única coisa que eu queria saber é por que eu demorei tanto tempo pra ver Frances Ha, se eu sou ela. Quando toca Modern Love e ela tá ali correndo na rua, eu falei, gente, pegaram minha vida. Pegaram minha vida e colocaram dentro do filme e eu não tô sabendo. Frances Ha é um filme que se passa em Nova York, ele é todo filmado em preto e branco e a gente tem a Frances, que é interpretada pela Greta. Ela é uma dançarina de 27 anos, na verdade ela é uma aprendiz numa companhia de dança, ela inclusive reforça isso durante o filme, e ela meio que tem que se contentar, lidar com menos sucesso do que ela gostaria nesse momento para a carreira dela. A Frances vai passar por várias mudanças, vários problemas, pontos altos e baixos com relação à amizade, com relação a relacionamento. Ela tá ali inserida na vida adulta e também tem todo o lance com relação à idade, não se sentir na idade, nos padrões que a sociedade impõe para essa idade. Sei bem como é. Vai abordar muito responsabilidade, o lance de definir prioridades para o que você precisa. Só que o legal desse filme é que a Frances sempre encara a vida de um jeito muito leve, de um jeito encantador, num tom otimista do jeito dela. Isso, por exemplo, acontece muito, como eu disse, ela estava em Nova York. Em um certo momento, ela tem que voltar para sua cidade, que, vamos aí fazer as ligações, é Sacramento. Se vocês estão aí ligadinhos no que eu estou falando, é onde a Lady Bird nasceu. Então, acaba sendo muito leve, muito divertido, muito gostoso de ver o jeito que a Frances leva as coisas, fazendo piada com coisa que dá errado, piada sobre a vida dela, sobre ela mesma, me identifico super. Frances Ha é um filme que traz à tona cumplicidade, fracasso, relacionamento e sonhos. Sonhos aqui novamente. Também é um filme com muito amadurecimento na jornada, tem momentos que ela age muito por impulso, tipo, ela faz uma viagem por impulso, assim, do nada, sem nenhum tipo de planejamento. É um filme incrível, quero ver pra sempre. Vai ser o meu filme de conforto, assim, quero ver um filme e vou botar Frances Ha. Obrigada demais aos envolvidos. Fazendo uma apanhada aqui sobre os três filmes, é muito curioso que nos três as personagens têm um nome dado por elas mesmas. A Christine quer se intitular Lady Bird porque também tem um lance muito forte de sair do ninho. E isso quer dizer, assim, é o significado desse filme. Mistress America é o nome dado pela Tracy para Brooke. Ela escreve um conto sobre a Brooke e acaba dando este título. E Frances Ha é porque o sobrenome da Frances nunca foi falado no filme, que ela vai botar o nome dela numa caixinha de correio. A gente vê ela cortando um papelzinho com o nome e sobrenome dela que ela vai encaixar ali e não cabe tudo, então ela corta uma parte e fica Frances Ha. Então é uma coisa muito forte, como se elas se tornassem aquilo. Nos três filmes elas se esforçam muito para se tornarem criadoras, artistas de uma maneira muito real, lutando pelo que elas querem, pelo que elas acreditam, seja estudando ou seja trabalhando. Os três filmes têm muita interpretação através de movimento, de fisicalidade, isso é uma coisa também que a gente nota muito, seja com a Greta atuando ou dirigindo, porque em Lady Bird a gente vê que a Saoirse também tem essa característica muito acentuada. Se eu pudesse definir esses três filmes em três palavras, por mais que eles sejam diferentes, mas eles abordam os mesmos temas, os mesmos sentimentos, seria emoção, fuga e amadurecimento. É uma coisa linda de se ver. Olha, o que eu posso dizer é que vocês aproveitem esses três filmes, de verdade. Se você aí assistiu Lady Bird porque tá bombando, vai atrás desses outros dois. Daí você vê na sequência que é divertido, aumenta a sua experiência. É uma coisa linda. Porque assim, a gente tem que enaltecer essa mulher, entendeu? Porque ela é demais. Quase caí da cadeira. Espero que vocês tenham curtido a dica. Resolvi me aprofundar um pouco mais em Lady Bird e trazer esses outros filmes porque vale muito a pena. Vou deixar
deixar a playlist aqui com um especial, um esquenta Oscar 2018, que são filmes que eu já estava comentando, vou continuar comentando. A gente continua conversando nos comentários, um beijo e até a próxima. Junto com Lady Bird tem mais outros dois filmes que eu já falei aqui no canal, que também estão na categoria de melhor filme pra esse Oscar, que são filmes, assim, incríveis, maravilhosos. E vocês podem dar uma olhadinha que eles estão aqui. Se você não for inscrito no canal, por favor, se inscreva e curta esse vídeo se você gostou. Obrigada, meu amor!